A hora do nosso Figuras do Zarco. Hoje a Tami Amada foi conhecer as figuras do Terminal do Vera. E olha lá, ó, o orgulho. Cílios alinhadinhos, a unha alinhadinha. Ó, agora quebrou. Tô chegando e não poderia ser diferente, né? Cheguei de Zarcão, eu, Tami Amada, tô aqui no Terminal Sul do bairro Floresta pra gente descobrir as boas histórias. E risada é o que não vai faltar, né? Então vem comigo, porque aqui a diversão é garantida. Vamos lá, vamos conversar com ela. Como é que é teu nome? Vilma. Ô, Vilma, você é daqui de Joinville mesmo? Sim. Naturalzona mesmo? Natural, daqui que de Joinville. Que isso, gente? Ô, Vilma, você trabalha com o quê? Eu sou controladora de acesso numa clínica. Muito bem, eu ia perguntar o que uma controladora de acesso faz, mas o nome já diz tudo, né? Óbvio. Viu? Não tem nem o que te perguntar. Não. O que você já viu, assim, dentro do Zarco, muito engraçado, que você possa compartilhar com a gente? Olha... Já tá rindo antes de contar, então, porque o negócio é bom. Sei lá, eu acho assim que a parte mais engraçada, eu acho que é a hora que o pessoal ali tá ouvindo os áudios, vendo as mensagens ali. Ouviu, mas você é daquela que fica de pé enquanto o pessoal tá mexendo no celular, fica assim, ó, olhando? Ah, então, né? Faz parte da fofoca, né? Eu sou a Vilma e eu sou uma figura dos arcos. Como é que é teu nome? É Lucas Eduardo. Ô, Lucas, você não fica com medo, assim, quando alguém te chama pelo nome completo, não parece que estão brigando contigo? Parece. Normalmente é minha mãe que chega assim. Você anda direto de Zarco por aí, por Joinville? Uhum. Você é natural daqui? Sou natural daqui. Eita, mais um pra minha coleção de naturais de Joinville, que é difícil a gente achar, né? Tá. Qual é a idade que você tem, Lucas? Eu tenho 17 anos. 17 anos, cara. Você já tem aí alguma visão do que você quer fazer, profissão que você quer seguir? Tenho. O que você quer ser? Eu quero ser psiquiatra. Será que a gente já pode marcar uma consulta aqui? Tem como já ir agilizando isso? Eu acho que o pessoal tá precisando muito de psicólogo e psiquiatra ultimamente, né? Vou precisar de terapia. Olha só meu olho piscando. Meu nome é Lucas Eduardo e eu sou uma figura do Zarco. Vamos conversar com ele agora. Como é que é teu nome? José. Sou eu. O José. José. Você é daqui de Joinville mesmo? Eu estou morando em Joinville desde 2001. Que coisa boa, já é joinvilense então? Já sou. E você é natural de onde, José? Natural de Lages. Tá pertinho, tá quase em casa também, né? Quase em casa. Ô José, conta aí pra mim, você anda bastante de Zarcão aqui em Joinville? Ando. E você já sabia que o pessoal de Joinville chama os ônibus de Zarco? Tô sabendo. Por causa da cor, né? Aham. É a cor de uma tinta chamada Zarcão, né? Aham. É mesmo, é? Aí, gente, pra quem tem tanta dúvida, o pessoal vive perguntando, mas por que que chamam de Zarco? E é porque é mesmo. Então tá aqui, o José vai dar a explicação pra você por que que o pessoal chama o ônibus de Joinville aqui de Zarco. Tem uma tinta que é antiferruginosa, que o nome dela é Zarco, e é semelhante à cor que os ônibus têm daqui. Então pronto, gente, é básico, a gente que ficava tentando achando que era um mistério, né? Eu sou o José, sou uma figura do Zarco. Eu falei pra vocês que a gente ia garantir boas risadas mais uma vez e hoje a gente achou muito joinvilense raiz. Ó, que coisa boa, né? E agora tô indo nessa e você fica atento nas nossas redes sociais e na programação, tá? @ndtvjoinville pra gente descobrir qual é o próximo terminal. Fui! Tá comigo, tá com Deus!